Já morei na saída lá. Ô, nego, o que deu aí, homem? Chegamos com mais tamanho lá. Vai, negão! Continua ali agora. Abandonou. Depois tá gordo. Opa! Opa, que foda! Ô, só acompanhando o telefone que eu li. Que ouve aí, Elias? Parece que os porcos estavam ali pulando de queira. Ó, o outro lá, meu Deus do céu. Olha lá, ó. Vou levar. De novo! Vamos ver. Vou perder essa. Vai puxando, vai no poste. Arrancou a pedra, a minha tá no meio do poste. Tá rico, pialo, homem. Fazer um jeep só da hora que ele vem no barro e pau. Daí fica passando. Pegou a linha passando na bola. Botar que ele chega no barro. Tem normal no celular, dá pra fazer normal?